Mas esqueci. 3, 2, 1, ação! Não, pois o frasco vais entornar aqui para dentro, depois vais dar ao irmão, depois o Luís. Pode pôr. Vamos lá, pronto. Vamos, câmara. 3, 2, 1, ação! Agora tens de me ver. Volta lá. Preciso um bocadinho mais de sorriso no final, para viver a nossa altura. Curto! Sei que eles estão a ver as coisas a fazer, nesse álbum. Vai! Muitas vezes, e também conhecidas. Ok.